Estão sabendo mais que eu? Claro que não, não tomei chifre não, seus loucos. Não tomei chifre nenhum. Tomei chifre quando era menor. Quando eu, com o Tom, eu tomei mesmo. Com o Tom, eu tomei. Já pegou amigo do boy? Já. Oxi. Mas meus ex-namorados não têm nem ideia.